Depois eu tento consertar isso. Porque eu não sei o que tá dando no subsurf aqui, galera. Eu não tô conseguindo entrar, mano. Erro de subsurf, galera. Olha lá, fica loadinho que passei pra ele não carrega, beleza, galera? Então, mano, esse foi o vídeo aí, galera. É só um avisozinho, mano. Não tá carregando, só fica carregando ali, mas depois para. Não carrega nunca, o jogo. Não carrega. Então, galera, depois se eu resolvo e gravo vídeo aí de subsurf, beleza, galera? Então, é isso aí. Fui.